Querido irmãos, nós estamos muito próximos, irmãos, né? Ainda que cumpramos normalmente com a nossa vida como homem, nós precisamos viver apercebidos. Viver apercebidos. Então, irmãos, a nação de Israel, a figueira, tinham figos maus, figos ruins, tão ruins, que mataram profetas de Deus, mataram o próprio filho de Deus, não é isso? Perseguiram Paulo, perseguiram as igrejas da Judéia e perseguiram também a própria igreja em Tessalônica. Então, houve, né, muita coisa ruim, mas Deus ainda olha para os figos bons. Ainda em Israel há figos bons. E Deus ama esse povo. Deus vai, no final, ainda salvar os remanescentes. Então, quanto a nós, ao olharmos para Israel, é para nós sabermos que o tempo está próximo, queridos irmãos. No Brasil, lançou-se uma facilidade de pagamento. Chama-se Pix. O Banco Central nos deu uma facilidade tremenda. Hoje, com Pix, que funciona 24 horas por dia, podemos fazer pagamentos, recebimentos e tal, em apenas, a operação dura apenas 10 segundos. Queridos irmãos, isso é uma coisa fantástica. Veio para facilitar, né, todo mundo. Mas, irmãos, isso, esse tipo de operação vai se tornar uma moeda internacional. Quer dizer, a transação vai virar uma coisa internacional, global. E, pouco a pouco, o dinheiro, o papel, moeda, não será mais usado para circulação. Cada vez mais nós vamos usar, né, o dinheiro digital. Isso vai facilitar cada vez mais o controle de circulação, né, de moeda pelo Banco Central, e futuramente será um banco por uma estrutura global. Isso tudo vai desembocar no controle do anticristo. Ele vai usar esse controle para controlar quem pode comprar, quem pode vender, não é isso? Isso vai acontecer na grande tribulação, né? Quem não adorar a besta não terá como comprar, não terá como vender. Então você é obrigado a adorar a besta para sobrevivência. Irmãos, isso tudo mostra que, e também com esse acordo de paz no Oriente Médio está se aproximando, isso mostra, irmãos, está bem próximo o fim. Bem próximo, né? Versículo 40, então dois, Mateus 24, versículo 40, então dois estarão no campo, um será tomado e deixado o outro, dois estarão trabalhando. Por isso, irmão, não estou dizendo para vocês pararem de trabalhar, não. Alguns vão dizer, já que os irmãos estão falando que a vinda do Senhor está próxima, vou parar de trabalhar. Não faça isso. Continue trabalhando, cumprindo normalmente as obrigações de um ser humano, né, viver normalmente. Mas você pode ser um vencedor trabalhando. Pode ou não pode? Você pode, não é isso? Trabalhando, mas vivendo no Espírito, né? Não desprezando as tradições que o Senhor nos deu na vida da igreja. Não rejeitando a palavra profética, a palavra falada e a palavra escrita, certo? E nós praticamos invocar o nome do Senhor, orar e ler a palavra, cantar nos hinos. Nós amamos as reuniões, nós amamos, né, todas as ferramentas que o Senhor nos deu para levar a cabo a sua economia, né? Então, irmãos, nós podemos ser, nesse momento, né? Eu acredito que se o caminho crítico for válido, talvez por volta, irmãos, 2026, pode já estar começando esses arrebatamento tanto do filho varão como das primícias. Irmãos, eu não quero ficar. Eu quero ser arrebatado. Portanto, irmãos, vamos viver apercebidos, né? Duas estarão, não deixou de fora as irmãs, não. Duas estarão trabalhando num moinho, né? Uma será tomada e deixada a outra. Então, irmãos, tanto irmãos como irmãs, né? Um será tomado, outro pode ser deixado. Portanto, irmãos, vamos tomar essa palavra com seriedade. Versículo 42, portanto vigiai, porque não sabeis em que dia vem o nosso Senhor. Nós não sabemos, mas nós sabemos mensurar que está próximo, porque a figueira já brota, não é isso? Os seus ramos já estão se renovando, né? E está surgindo acordo de paz, então está muito perto, às portas.
Mas considerai isto, se o pai de família soubesse a que hora viria o ladrão, vigiaria e não deixaria que fosse arrombada a sua casa. Por isso, ficai também vós apercebidos, porque a hora em que não cuidais, o filho do homem virá. Se você achar que não, as coisas não, o senhor vai voltar, vai demorar ainda, vou continuar me preocupando com minhas coisas, em ganhar dinheiro, meus negócios, né, buscar, né, coisas só para minha família, para mim mesmo. Irmãos, você pode, a hora que você não espera, o filho do homem virá e você será deixado. Eu não quero ser deixado. Isso tudo, irmãos, está em também em 1 Tessalonicenses, porque precisa fazer essa ligação para vocês saberem que nós não estamos, né? Nós não estamos desassociados da carta aos Tessalonicenses. No versículo, capítulo 5 de 1 Tessalonicenses, versículo 4. Mas vós, irmãos, não estáis em trevas, para que esse dia, como ladrão, vos apanhe de surpresa, porquanto vós todos sois filhos da luz e filhos do dia. Nós não somos da noite nem das trevas. Queridos irmãos, nós não somos da noite. Não somos das trevas. Nós somos filhos da luz. Somos filhos do dia. Nós vivemos acordados. Nós vivemos despertos. Nós estamos aqui claros, né, de tudo que está acontecendo. Não estamos entorpecidos, não. Assim, pois, não durmamos como os demais, pelo contrário, vigiemos e sejamos sóbrios. Irmãos, não vamos dormir, não vamos ficar, né, como todo mundo, entorpecido, drogados. Não, nós somos aqueles que vigiam, nós somos aqueles que estão sóbrios, não embriagados com o vinho do mundo, com os prazeres, ainda com sonhos do mundo. Irmãos, tudo isso não vale nada. Irmãos, cada vez mais eu vejo a proximidade da vinda do Senhor. Irmãos, eu não tenho mais nenhuma atração pelas coisas desse mundo. Nenhuma atração, irmãos, pelos prazeres desse mundo. Eu só quero amar a vinda do Senhor. Eu só quero que o Senhor use-nos, irmãos, para trazer o reino de Deus aqui de volta. E o Senhor possa usar-nos para limpar todas as coisas negativas desse universo e que sejam varridas para dentro do lago de fogo. E Deus então possa usar Cristo para encabeçar todas as coisas, que venha o reino milenar. E nós queremos reinar com o Senhor durante 1000 anos. E depois disso, irmão, nós vamos reinar, nós vamos estar com o Senhor, né, para todo sempre, no novo céu, nova terra, nova Jerusalém. O Senhor abençoe você, e eu espero que você tenha entendido, pelo menos, né, a diretriz dessa palavra, o encargo dessa palavra, que o Senhor, né, nos faça ver, de um lado, não ignorar, né, com relação a Israel, não sejamos ignorantes com relação a Israel, como aqueles que dizem, não, e tem ódio de Israel, mataram Jesus, vamos, né, bem feito tudo que está acontecendo. Não, Deus ama esse povo, Deus ainda vai usar esse povo, no final dos tempos ele ainda vai salvar os remanescentes, e esse sinal todo de Israel é para a igreja. A igreja tem que olhar para esse sinal. Israel é o sinal principal. E outro sinal, irmãos, é nós em quem fazemos, é pregar o evangelho do reino. E será pregado esse evangelho do reino a toda terra habitada, para testemunha a todas as nações, e então virá o fim. Nossos colportores estão ali pregando esse evangelho, né, do reino, por meio da palavra escrita. E muitos irmãos nas igrejas estão pregando essa palavra, não é isso? Para que venha o fim. E eu acredito, irmãos, que nós vamos, quando sair dessa pandemia, irmãos, não se acostume a viver a vida da igreja no sofá. Eu quero tirar você da comodidade. Porque quando terminar tudo isso, irmão, nós precisamos sair com diligência e apressar a vinda do Senhor, sair para pregar o evangelho, para cuidar das pessoas, para montar essa rede de cuidado. Não é isso? Irmãos, tudo isso é urgente. Que o Deus possa abençoar você. Senhor Jesus, obrigado por essa palavra. Senhor, vem nos alertar novamente para não vivemos desapercebidos, Senhor, entorpecido como todos os demais. Nós somos de dia, nós somos, Senhor, nós somos da luz.
Senhor Jesus, faça-nos realmente ver todas essas coisas, estão bem próximas, queremos, Senhor, estar vigiando e sendo sóbrios, não deixe nada tirar a nossa sobriedade. Senhor, abençoa todos que nos ouvem, os seus lares, os seus familiares, cuida, Senhor, do nosso corpo, cura quem está enfermo, Senhor, cura também, Senhor, quem está passando por problemas emocionais, psicológicos, dificuldades e sofrimentos. Senhor Jesus, que todos possam perseverar e sejam vencedores na Tua vinda. Ó Senhor Jesus, em Teu nome oramos. Abençoe a Tua igreja. Amém.